Zone, bate, defende! Vamos buscar igualdade nesse primeiro tempo de jogo difícil contra o Guarani. Foi autorizado, Santos Sotiri, pra bola, o toque, e o goleiro pegou! Carregou o Marcelinho, tocou no vazio, olha o time do Guarani chegando pela partida, uma, duas vezes, cata firme, Rodrigo segura com firmeza, Serginho prepara-se para cobrança, ele falta para o Guarani, levantou, a bola passa, espalma o goleiro Rodrigo para a linha de fundo, dois a um, atenção, falta para o time do Guarani, atirou direto, espalma o goleiro Rodrigo, mandando para a linha de fundo, dois jogadores fora da barreira, o árbitro autorizou, partiu para a bola, atirou direto, segura o goleiro Rodrigo no canto esquerdo, chega a bola, tentativa do Guarani, que vacaria, bola na esquerda, atenção, bola rolada para o cabeça, dois, bateu, pegou o goleiro, Anderson finalizou por duas vezes, de fato, oito estão sintonizados na CBE, atenção, levantamento direto, Rodrigo do tapa, né? Ele invadiu a grande área e acabou caindo, para mim não houve nada, não sei o que foi mesmo de cima. É, para mim também não houve nada, né? Sentiu que não teria condição de terminar a bola, mas o goleirão foi lá no último andar, ele se aproveitou que ele pode tocar com a mão, evidentemente, e os jogadores vão alcançar a bola. O JR Neto perto do ataque do Rio Grande do Sul, é 4 do Rio Grande do Sul contra 3 da força do Rio Grande do Sul, recebeu o Marquinhos, chegou na entrada, ele foi bater pro gol, abriu na esquerda, recebeu o Cine, entrou livre, dominou, foi marcar, bateu pro gol, bateu pra fora. Jogar o time do Santo Ângelo, tá? Tem que fazer com que o time adversário fique na flor da pele. Rodrigo despacha para o campo de ataque da seleção do Mineiro do Sul do Brasil. Agora 40 minutos de partida, uma recuada perigosa para o goleiro Rodrigo. Aí com categoria do Brasil da seleção do Ângelo. Escreveu na esquerda, entregando ali para o Mimo, que é para o time da seleção do Brasil. Já cortou o Amaral, voltou para o time da seleção do Brasil. Bola metida perigosa para o Chuba, sai Rodrigo. Rodrigo, Rodrigo, sai segura com firmeza, não tem rebote. A chegada foi perigosa, pau do Renato. Mesmo foi dado uma besteira, joga demais. Olha aí, valeu a zaga da sexta, droga para o Mineiro, depois o seu retravestido, bateu para o Rodrigo. Rodrigo, segura com o ferimento, não tem rebote para o Renato. Dá para deixar esse Juba aí no mano a mano com a zagueirada de Santo Ângelo. Dá um abraço, chutou forte, bela defesa no meio de campo, mas o goleiro. Chegou na frente para mim, recolheu Juba, pé direito, ajeitou, mandou a bomba, espalma Rodrigo! Espalma Rodrigo, sensacional! Rodrigão, autorizado, atenção, torcedor, partiu, recolheu, restinga para a esquerda, comprou bem no segundo pau, está Rodrigo, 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 soberano, segura com firmeza, não tem rebote, a bola dele, já liga o contra-ataque da sala, chegando no contra-ataque, o time entra, atenção, para mim, recolheu, gestão, pé direito, bateu para o gol, Rodrigo, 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 no meio do gol, segura com firmeza, abuso do Paulão, ao lado do sindicato, diagonal, pode segura, o levantamento feito, quarto de qualquer maneira, do livro Rodrigo, se não compareceu no escanteio, é claro, levantamento feito do segundo pau, Edivaldo, testou, palma do goleiro Rodrigo! Subiu de perto, direito, levantamento feito dentro da grande área, sobrando para o Felipe, do goleiro para marcar, bateu, espalma o goleiro! Lado esquerdo, autorizado, partiu de perto, direita, bateu direto, goleiro de seu tempo 0 a 0, tem que pintar o meio, levantou o prato dentro da grande área, subiu bem, subiu o Rodrigo para fazer a defesa sagrada. Lá em cima, sem dificuldade, Rodrigo pesa. We'll be right back.
something, Nations.